Boa noite, galera. Espero que estejam todos me ouvindo bem. Sou nova nessa questão aqui do, do YouTube, mas qualquer coisa que vocês não estiverem ouvindo, se o áudio estiver ruim, é só vocês falarem aí no chat, tá? Então, é, como vocês devem ter acompanhado no, no Instagram, do Peixe da Catinga, essa semana a gente está comemorando dois anos de aniversário. Da, da idealização, né, da criação desse, desse projeto, desse Instagram, dessa ideia, que foi o Peixes da Catinga, dia 26 de maio de 2020, né? eu e o tá, conversando, e aí a gente resolveu criar essa página. A gente não imaginava a dimensão que ela ia tomar, e hoje em dia é, a gente leva a palavra dos Peixes da Catinga para muita gente. E. Em comemoração dessa data, hoje a gente vai ter uma palestra é, sobre os peixes na Caatinga em geral. né? Vai ser abordado questões de riqueza, de endemismo, como faz conservação, diversidade desses peixes daqui da nossa região, da Caatinga. E para apresentar essa palestra para vocês, ninguém melhor do que Telton, né? que é, como já disse, o idealizador da página. É aquele carinha que aparece nos stories com aquele jeito aberto dele e que tem a cara do peixe da caatinga. Ninguém melhor que ele para falar um pouquinho desses peixes para vocês. Eu vou falar aqui rapidinho um pouco do currículo dele, que na verdade eu já sei de cor, porque tanto foi meu 40 no mestrado, foi meu 40 no doutorado e hoje em dia a gente é parceiro de, de pesquisas, é parceiro de campo. Então, é, eu acho que eu já sei de qual o currículo dele. Mas, enfim, como formalidade, né? Telton Pedro Anselmo Ramos, ele é formado em Ciências Biológicas pela Universidade Federal da Paraíba e tem mestrado e doutorado em Ciências Biológicas, com ênfase em Zoologia, pela mesma Universidade, né? a Federal da Paraíba. Ele possui um pós-doutorado em Sistemática e Evolução pela Universidade Federal da UFRN. E outro pós-doutorado, que ele está concluindo agora, em Ecologia e Conservação, pela Universidade Estadual da Paraíba. Ele é docente e colaborador do PPGB, né, que é o programa de pós-graduação da UFPB, e do PPJEC, que é o programa de pós-graduação da UEPB. A, a experiência de Telto é mais voltada para a área de zoologia e conservação, com ênfase principalmente em ictiologia. Taxonomia de grupos recentes, sistemática, diversidade e conservação dos peixes continentais. E mais recentemente, ele adicionou o currículo é, essa questão aí de divulgação do científico. Faz pouco tempo que ele está na área, mas já domina a arte muito bem. Então, Telton, pode entrar. Gente, ele que ficou de entrar, estou esperando. <laughs> Foi nervosa agora, foi. Foi tu sumiu. Ai, ai, ai. Quer dizer que eu manjo agora de, de divulgação científica, é? Isso é piada. Depois de, depois de, de muito sofrimento, agora ele dá é. aula. Estamos aprendendo aí. Cada dia, cada dia, cada dia. Bom, então é isso, gente. É, eu vou já colocar aqui a minha apresentação né, para a gente conversar aí sobre os peixes da Caatinga, certo? Então, né, mais uma vez eu digo aí, vocês tenham paciência, né, porque é sempre uma aprendizagem aqui para nós, né? E eu que vou estar aqui né, organizando o, é, o Paraná aqui, certo? Então, tenham bem é, Porque paciência. eu não consegui entrar, né? Não, incompetência ah. minha para variar sempre, né? Sempre, gente. Eu Justamente. assumo todas as culpas porque eu sou. <laughs> Mas um dia eu aprendo, um dia eu chego lá, um dia eu chego lá. Então deixa eu ver aqui, compartilhar. Então, vou me recolher aqui, galerinha. Até mais tarde. Agora é só nós, gente. Deixa eu. Ver aqui, deixa eu compartilhar aqui minha tela e aí eu vou sumir, não é? Pronto. É... Bom, né, como já foi falado, eu me chamo Telton Pedro, não é? Telton Ramos, né? E atualmente eu faço é, um pós-doc. No, no PPGEC, né, no Programa de Pós-Graduação em Ecologia e Conservação, certo? É, minha experiência maior sempre foi com taxonomia né, de peixes, né, e depois no, nos, nos últimos anos é que eu entrei mais para. Acho que não está aparecendo minha apresentação, não é isso? Agora sim. Pronto, pronto, pronto. Agora sim está minha apresentação aí. Espero. Bom, gente, então é isso, né? Minha experiência maior sempre foi com, com taxonomia, né? e agora, nos últimos anos, eu comecei a trabalhar também com conservação, né? é, depois de, de participar lá das, das avaliações das espécies ameaçadas do Brasil certo e aí agora nesse no, durante a pandemia, a gente começou aí esse esse novo projeto de divulgação científica justamente né porque muitas vezes as pessoas toda vez que eu ia lá para o sul e Sudeste não é o pessoal tinha essa mania de perguntar e tem peixe lá na caatinga não é, é então muitas vezes a Globo não tem mostrado diretamente como é a nossa caatinga, né? Eu fiquei até indignado na, naquela novela que teve lá do velho Chico, né? O peixe que o pessoal mostrou lá foi uma tilápia, né? Fiquei indignado com aquilo. E gente, vocês que me conhecem sabem que a tilápia, não né? é, uma das minhas inimigas aí, né? Simplesmente tilápia não é um peixe da caatinga, certo? Então a gente vai começar aí a né? conversar sobre os peixes da caatinga, certo? Certo? Né? Então, como eu falei para vocês, veio justamente dessa pergunta aí: tem peixe na Caatinga, né? Tem, né? A gente tem uma grande diversidade de peixes né? na, nossa, na nossa Caatinga, certo? É, e nós estamos, a Caatinga está justamente dentro da região neotropical, e a região neotropical ela tem a maior diversidade de peixes de água doce do mundo. Certo? É, a estimativa aí é de cerca de 9 mil espécies de peixe nessa região neotropical aqui, ó, essa região zoogeográfica, né, chamada de região neotropical aqui, não é que pega toda a América do Sul e parte aqui da América Central. Né? então essa região tem a maior diversidade de peixes de água doce do mundo e dentro dessa região obviamente né, nós temos aqui o Brasil que tem não né, é o país que tem a maior diversidade de peixes de água doce do mundo certo é, nessa última avaliação que a gente fez das ameaçadas né do Brasil a gente elencou aí cerca de 3.600 espécies que foram, foram avaliadas certo nessa última avaliação não é do estado de, de ameaça dos peixes do Brasil e aqui eu apresento para vocês a nossa querida amada idolatrada Salve Salve Catinga, né? Olha que maravilha. Então, ela que está distribuída na maioria, aliás, em todos os estados do Nordeste, certo? Uma pequena porçãozinha aqui no Maranhão, ó, que aqui é o estado do Maranhão, então tem uma porçãozinha aqui da Catinga entrando no Maranhão. Os outros estados, todos Piauí, Ceará, Paraíba, o Ceará é o único estado que está completamente dentro da catinga certo? Então aqui é só catinga o Rio Grande do Norte tem um pouco de Mata Atlântica aqui, Paraíba, Balagoas, a Bahia, a Bahia, tem, a Bahia e o Piauí tem cerrados aqui, né? Então, essa é a área da nossa catinga Ela tem cerca de 918 mil quilômetros, não é? Sendo aí, 12% do, do Brasil, do território brasileiro, está dentro da Caatinga. E trin, mais de 30 milhões de pessoas habitam justamente dentro dessa região, dentro da Caatinga. E aí é isso, né? A caatinga tem essa essa feição aqui dessa primeira foto, né? Essa imagem que muita gente tem da caatinga, né? Que na caatinga não tem água, que é completamente seco, né? Aquela famosa história que as pessoas é, muitas vezes veem em filmes, veem em, em televisão, mostrando o período seco, né? Lembrando que caatinga significa, não é? Mata branca, né justamente porque no período de seca fica realmente tudo branco, certo, mas isso é no período de seca, certo é, no período de cheia a gente tem não né, muitos rios a hidrografia da Caatinga ela é. É muito rica em termos de rios, né? tem muitos rios, né? então nós temos a maioria, aliás, boa parte dos rios né? são, são rios intermitentes, mas nós temos aqui também rios perenes certo, dentro da nossa caatinga. Então, tudo isso aqui em azul são rios, né? riachos aqui mostrando que a nossa caatinga ela tem uma hidrografia muito interessante, só que a gente sabe que em parte do ano não chove, né? vários meses do, do, do ano. Principalmente nos famosos bró bró, bro aí, né? setembro, outubro, novembro, né? às vezes em dezembro, é, são os meses que geralmente não chovem da Caatinga, certo? Então, grande parte da Caatinga, ela é caracterizada por esses rios intermitentes. Né? Rios que são lindos e maravilhosos no período de cheia, né? com muita água. Geralmente são rios torrenciais, gente, com muita água. Né? É... E aí, no período né, que começa a secar, os rios vão secando, né, vão ficando aqui só as poças, né, que são chamadas de poças temporárias dentro do, dos cursos dos rios, e muitas vezes no período de seca, quando a seca é muito prolongada, os rios secam completamente, certo? Nas secas mais prolongadas, os rios secam completamente, ficando água só próximo das nascentes ou próximo da foz certo então esses rios intermitentes não é principalmente de uma região aqui que a gente chama de, de nordeste Médio Oriental né o Caatinga do do, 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 Nord, Catinga do Nordeste aqui numa é? parte bem pequena aqui do, do, da Caatinga que tem que é mais caracterizada por esses rios intermitentes. Nós temos na nossa Caatinga os dois, dois dos grandes maiores rios do Brasil, certo? Nós temos o Rio São Francisco, né, que é um dos maiores rios do Brasil, e nós temos também é o Rio Parnaíba. Então são dois grandes rios, certo, que cortam a grande parte da Caatinga, né? O Rio São Francisco é um dos rios mais conhecidos do Brasil, né? bem explorado né? desde o descobrimento, e nós temos aqui também o Rio Parnaíba que fica é, entre os estados do Maranhão e Piauí, com cerca de 1.500 quilômetros, certo? Então são dois grandes rios perenes com alguns afluentes intermitentes. E a nossa fauna, a fauna de peixe da Caatinga, né, ela começou a ser explorada desde não é, é, os primórdios do descobrimento do Brasil, não é, nos, primeiros, nos primeiros séculos. Jorge é. É, McGrath coletou na, na, na nossa Caatinga, não é. É, ele realizou três expedições no Nordeste, coletando peixes aí em Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Alagoas e Ceará. certo? Ele adentrou a primeira vez na Caatinga, lá no Ceará, em 1639. Né? O Mark Graff descreveu aí cerca de 100 espécies de peixes, né? metade delas de água doce. Muitas espécies né? não foram, é, é, como é que se diz, confirmadas, né? é, e outras espécies, sim, né? São, foram, foram confirmadas. Então, aqui a gente tem os desenhos deles, né? do trabalho de descrição aqui de uma traíra, Aqui o desenho de uma piranha, né? aqui um desenho do Tamboatá. Então, foi um dos primeiros é, exploradores a é, explorar a nossa caatinga, a né? é coletar peixe na caatinga, descrever peixes da caatinga. Certo? E esse, esse material dele foi depois né, trabalhado por outros pesquisadores e muitas espécies foram descritas. certo? É, esse cara morreu novo com 33 anos. Em 1818 1819, né, e 1819, Spix e Martius coletou no, na Caatinga, na, nos estados da Bahia, Pernambuco, Ceará e Piauí, né, os peixes que eles coletaram né, no Nordeste foram trabalhados por Spix e em 1829 e 1831. Algumas espécies foram descritas, né, vocês vão ver algumas espécies aí, né, descritas lá como Spix e Martius. Foram eles que descreveram essas espécies, espécies coletadas nessa expedição. Foi coletada por São John e John Allen, que foram os que exploraram a bacia do Parnaíba e São Francisco. Coletaram muitos peixes, esses peixes. É, foram levados lá para os Estados Unidos e depois foram trabalhados né? E descrito muitas espécies, como vocês viram. Acho que semana passada eu, a gente publicou lá nos Peixes da Caatinga né, é, os trabalhos feitos pela, pela Rosa Eichmann, né? que foi uma das primeiras, foi a primeira mulher a descrever uma espécie de peixe da Caatinga e ela trabalhou justamente com os peixes. Ela e o esposo dela trabalharam justamente com os peixes coletados nessa expedição Tayer. Tá né? Então, tem aqui uma expedição do Franz que né? coletou também no Parnaíba e no São Francisco, descreveu várias espécies. O John Hasselman também, já agora em 1907 e 1908, coletou na Bacia do São Francisco. Né? E em 1911, na Stanford Expedition, o Starks coletou no Rio Grande do Norte e no Ceará, descrevendo várias espécies dessa, dessa região. Certo? É, escreveu aqui o famoso hipóstomos Pusaro, que é né, o símbolo do nosso, do, nosso, do nosso projeto aí, Peixes da Caatinga. O Rodolfo von Hering, é, esse cara é um, é um piscicultor, certo? Que veio a mando do, do governo do Brasil na época. É, trabalhar, liderar o DENOX no um departamento de obras contra as secas, justamente nesses rios temporários daqui da Caatinga, certo? É, então, o objetivo dele era fazer um levantamento da ictiofauna dessa região, certo? Então, o primeiro ele fez um levantamento para saber quais espécies poderiam ser utilizadas na piscicultura. Como não foram encontradas muitas espécies, eles foram para outras bacias, certo? Como bacia é, amazônica é, e parte da bacia é, do, do Parnaíba mesmo, é, trazer espécies para outras regiões da Caatinga, certo? Então ele foi um dos primeiros caras né, a estudar a piscicultura daqui da Caatinga. E aí, foram, foi nessa época, na década de, de 30, que começaram as introduções de peixes no, no Nordeste. Né? Então, eles traziam espécies da Amazônia, aclimatavam essas espécies em determinados açudes para ver se essas espécies é, podiam ser utilizados na piscicultura estão aqui os trabalhos da equipe dele né, coletando no nordeste então eles fizeram um levantamento é um, um dos grandes levantamentos que tem de peixes do nordeste é antes das grandes introduções certo? grande parte dos peixes é, coletado pelo pelo von Hering foi justamente enviado para o Fowler né? um americano, e o Foley descreveu várias das espécies de peixes né, coletada pelo, pelo Henrique. Só que o Fowler nunca veio aqui, não é? E aí teve várias espécies que o Fowler descreveu que tem problemas taxonômicos, problemas de localidade tipo, certo? Mas ele fez um dos grandes trabalhos, descreveu mais de 30 espécies de peixes da Caatinga e a maioria delas são válidas, algumas não, mas grande parte das espécies que ele descreveu, certo? São, são válidas e a gente tem estudado até hoje né, os trabalhos do Fowler. É, o Miranda Ribeiro, né, a Lipe, Miranda Ribeiro, coletou também é, no, nos estados, peixes nos estados do Ceará e Alagoas, e descreveu algumas espécies, como o hipóstomos carvalhoi, né, uma espécie de hipóstomos lá do, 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 do rio Jaguaribe. ele descreveu algumas espécies dessa da, da nossa caatinga. Né. Mas o grande né, trabalho, Primeiro e o trabalho mais amplo de Peixes da Caatinga foi justamente realizado pelo liderado pelo professor Ricardo Rosa, né, professor daqui da, da Universidade Federal da Paraíba, juntamente com os grandes né, mestres da ictiologia brasileira, Naécio, Menezes e o Heraldo Britkes, né, eles foram primeiros a compilar todos os dados de peixes da Caatinga certo? E nesse trabalho eles elencaram aí 231 espécies de peixes nativas, das quais 136 eram espécies endêmicas, e na época já tinha nove espécies de peixes introduzidas nessa região, certo? Então esse foi o primeiro trabalho mais amplo, não é, de peixes da Caatinga, e eles dividiram a Caatinga em quatro, ecorregiões. É, em quatro eco Certo? Uma ecorregião que ele chamou de Nordeste, uma ecorregião que era é chamada de Maranhão Piauí, que era justamente essa aqui que pega parte do Parnaíba, né? é, outra ecorregião chamada de Nordeste Médio Oriental, que fica justamente entre a bacia do Parnaíba e do São Francisco. Né? A ecorregião São Francisco é a ecorregião Bacias do Leste. certo? Esses nomes que vocês estão vendo aqui já é uma atualização do, do trabalho de Abel e Colaboradores 2008, né? que ele chama essas mesmas ecorregiões, só que ele amplia né? para, para a parte do litoral, né? e aí ele dá outros nomes para essas ecorregiões. Em 2017, a gente atualizou os dados, certo? Desse material né, da Iqutiofa do Rio, ou da, da Iqutiofauna da Caatinga, certo? Liderado aí pelo professor Sérgio e aqui a participação do, do Ricardo, né? Estou eu aqui e o Márcio, nós juntamos os dados né, com as espécies, novas espécies que foram descritas e novos registros de peixes para a Caatinga, então a gente atualizou os dados desse trabalho de 2003. E nesse trabalho aí a gente já elencou cerca de, a gente elencou 386 espécies de peixes né, para, para a caatinga. Né? das são 146 espécies a mais, não é do que aquilo que foi registrado pelo trabalho do Rosa em 2003. Né, dessas espécies, 371 são consideradas espécies nativas, certas espécies né, que, né, sempre se desenvolveram dentro da caatinga, certo? Nesse trabalho, gente, é a gente, tanto no nosso trabalho quanto o trabalho do, do Ricardo, Nesse é, trabalho primeiro de 2003, eles, eles elencam só as espécies que têm registro na Caatinga, certo? É, tem rios aqui do Nordeste que estão na parte litorânea, né, sob influência de Mata Atlântica. Essas espécies elas não foram listadas, né? não foram listadas nesse trabalho. É, então, dessas 386 né, espécies registradas, 371 são nativas e 203 são consideradas endêmicas das ecorregiões né, da, da Caatinga. Ou seja, nós temos aí um endemismo acima de 50%. O que significa espécies endêmicas? Espécies endêmicas são aquelas espécies que só ocorrem em é, uma determinada região. Então, essas espécies são espécies que só ocorrem. Só ocorrem dentro da Caatinga, certo? Então, 203 espécies são consideradas endêmicas da caatinga, só existe na Caatinga, você não vai encontrar no outro local. Né? E aí a gente elencou também os problemas taxonômicos, espécies aí que têm problemas, é né? como eu falei para vocês, é, como o, as, algumas espécies descritas pelo Fowler. A maioria daqueles trabalhos mais antigos não né, tem problema de, de descrição de espécies porque eram muito sucintas tem problemas de localidade, tipo, né, que do cara disse que descreveu que coletou peixe num determinado canto e a gente não encontra mais. Nós elecamos 32 espécies não descritas, né, Então tinha em 2007 aí 32 espécies não descritas, a gente já descreveu algumas dessas espécies e, da, e 33, 33, eram espécies, são espécies ameaçadas de extinção. Certo? Eu tenho elencado constantemente. esqueci de mudar aqui. É, eu elenquei, eu atualizei os dados, não é? Hoje, certo? Então eu, tenho... eu esqueci de alterar aqui a data. E nós temos atualmente 436 espécies de peixes registradas na Caatinga, certo? É, das quais 402 são nativas, não é? E, e o número de, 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 de espécies. Endêmicas também aumentou aqui, na verdade são 247, certo? É, o número de espécies introduzidas registradas na caatinga, infelizmente, também aumentou. E eu quero dizer para vocês que 12% não é, da equitiofauna da, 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 da do Brasil não é está dentro da caatinga, mostrando aí que a gente tem uma grande diversidade. Para vocês ficarem surpresos, não é? É, em termos de espécies descritas, hoje a gente tem mais espécies descritas na Caatinga do que no, no Pantanal, com aquela grande diversidade de. Né, com aquela grande quantidade de água que tem no Pantanal. Mas em termos de espécies descritas, né, é, nós temos um, um número de uma riqueza maior de espécies de peixes na Caatinga. E quais são esses peixes? Que peixes são esses que a gente tem na Caatinga, não é? A gente tem aqui os siluriformes, gente, que são os bagres, os cascudos, então a maior diversidade de peixes da Caatinga é justamente né, os, os siluriformes, os bagres, os cascudos, não né? Em segundo lugar aqui nós temos os caraciformes, esses aqui são chamados de peixes de couro, né? É, aqui são os peixes conhecidos como peixes de escamas, né, que são os caraciformes, com 35% aqui está a traíra, o piau, as piabas, né, grande parte dos peixes né, conhecidos estão aqui não é? dentro, a corimatã, tambaqui, tudo está dentro daqui dos caraciformes, certo? E aí nós temos outros grupos aqui, como ciprinodontiformes, que são os barrigudinhos e os rivulídeos, que eu vou falar mais à frente os ciclídeos não é? é do grupo aí que vocês conhecem bastante que né é o grupo da tilápia é, e aqui a gente tem os gymnotiformes que é justamente né do grupo onde tem o peixe elétrico por aqui a gente tem uma boa diversidade de Giminotiformes aqui clupeiformes e nós temos atualmente registradas duas raias não é dentro da catinga em termos de família, né, a maior diversidade de peixes da Caatinga é justamente da família é? Né, o Caracide, que é justamente as, as é, piabas, né, o grupo das piabas, estão aqui né, os mais conhecidos peixes da, da família Caracide, são, são justamente as piabas. Nós temos aqui em segundo lugar os os loricarides, é né, que é justamente o grupo dos cascudos, não é que a gente vai ter uma palestra essa semana ainda, não né, falando só sobre os cascudos, casca grossa, não né, e nós temos aqui também uma grande diversidade de rivolídeo que são os peixes anuais, certo? Então essas são as três famílias com maior número de espécies de peixes dentro da Caatinga. Olha né a diferença dessas aqui para as outras famílias né? Então falando dos peixes para que vocês conheçam né os peixes da Caatinga, gente a gente tem aqui da ordem Siluriforme, né, Nós temos os bagres, não é, é esse aqui é o black platistoma filamentoso né, que é o maior peixe da caatinga. Né? ele é um peixe amazônico que tem também na bacia do Parnaíba, certo? Esse peixe aqui está numa situação bastante difícil, faz muito tempo que ninguém registra esse peixe lá na bacia do rio Parnaíba, certo? Então, aqui dentro dos siluriformes, a gente tem aqui os surubins, tem os bagres, né? tem os famosos coridoras que são muito utilizados no aquariofilismo, os cascudos, né? hipóstomos. É, Tamboatá, são do, justamente da ordem Siluriformes, aqui da ordem Caraciformes, que são esses que vocês mais conhecem. Né? Então, Traíra, é, aqui um cacundinho, Curimatã, várias espécies de piaba, piau, né, piranhas. Então, a gente tem uma piranha endêmica né, daqui do lado do, do, do Rio São Francisco, Pigocentes Pirai. E nós temos também aqui a, a pigocentrus Naterelli, que é a piranha vermelha, a piranha caju, né, também ocorre na nossa Caatinga E aqui a gente tem a ordem do silu, silu, dos cicliformes, certo? Que são justamente né, a, a, o grupo lá do tucunaré e da tilápia, que não são espécies nativas daqui, certo? Mas nós temos geófagos brasilienses, ciclassoma oriental, creine cicla brasileense, satanoperca, geófagos parnaíba. Tem várias espécies de cicliformes dentro da nossa caatinga. Nós temos também a ordem Cipinodontiformes, que é justamente a ordem dos barrigudinhos aqui, não é? Os barrigudinhos e os rivulídeos, é? esses peixes das nuvens, os peixes é, anuais, não é? que eu tenho falado bastante para quem acompanha aí os peixes da Para outros, para esses peixes, nós temos aí a ordem Cibraniformes, que é justamente a ordem do Mussum, Certo, a gente vê que tem mais de uma espécie de mussuma aqui na Caatinga, gente. A gente tem visto uma, uma diferença muito grande entre as espécies coletadas. É, na última inspeção que a gente fez aí, a gente contou um, coletou uma, uma espécie bem diferente do, da famosa, do famoso Cibrancos Marmoratos, né? Que é uma espécie que ampla, que ocorre. Né? Pelos estudos ocorrem no Brasil todo, mas precisa de uma revisão desse gênero. Nós temos aqui o peixe agulha né, dos Beloniformes, nós temos pleuronectiformes também, dentro da Catinga. Isso aqui é um trinex paulistano, que a gente coletou lá na bacia do Parnaíba. Né? A gente tem o Gimnotiformes, que eu já falei para vocês, do grupo do Poraquê. Nós temos também Clupeiformes e as raias. É, então esses peixes muitas das espécies de peixes da caatinga certo eles têm uma têm determinadas adaptações certo para sobreviver nesses ambientes na né? inóspitos né? nesses ambientes não é que tem uma quantidade que tem é, muitas vezes no período de seca principalmente é uma baixa quantidade de oxigênio né? então muitos desses rios ficam Ficam com hipoxia, né? com a quantidade de oxigênio muito baixa, e esses peixes é, eles têm adaptações para sobreviver dentro desses de, é, ambientes com a quantidade de oxigênio baixa, certo? Então, várias é, é, respirações, né? respiração acessória para sobreviver nesses ambientes, certo? Alguns peixes terminam sobrevivendo. É, nesses ambientes através do estômago, certo? Então tem uma, uma pele bastante fina, bem delgada no, no, no estômago, e aí ele consegue né, também respirar pelo estômago. Lembrando que isso é uma respiração acessória, certo? Se secar completamente aquele local, esses peixes vão é, morrer. Certo? a não ser a traíra é? e o musum e outras espécies que conseguem sobreviver mesmo no período de, de, de seca completa certo então a gente tem aqui alguns com bexiga natatória algumas é, adaptações na bexiga natatórias outro na bexiga outro no, no intestino não é? É, os brancos aqui por exemplo têm a faringe bem é vascularizada, muitos desses peixes eles desenvolvem barbilhões, certo? No período de, de hipoxia, no período de seca, completamente. Não é? A gente descobriu mais um, uma adaptação, não é? Que a gente estava coletando. E o local estava quase seco e a gente encontrou uma espécie lá com uma característica bem diferente, né? mas isso eu não vou dizer para vocês, porque a gente ainda vai publicar esses dados, que é algo inédito, certo? Nunca foi descrito para esse grupo de peixes, não é? É, e nós temos aqui, como eu mostrei para vocês lá, é, uma grande diversidade de rifolídeos na Caatinga, que são justamente os peixes conhecidos como os peixes das nuvens, peixes anuais, não é? é que muitas vezes as pessoas dizem que esses peixes caem do céu, certo? Então o que, que acontece? É, esses peixes têm os ovos deles, certo? Que ficam dentro, ficam aqui no substrato, enterrados no substrato certo? Quando começa a chover, esses ovos eclodem e as pessoas é, pensam que esse peixe veio né, com as nuvens, não é? Então, mas na verdade os ovos estavam ali, por isso que eles são conhecidos de peixes das nuvens ou peixes, é, peixes anuais, né, porque só aparecem de ano, de ano em ano, né, só quando enchem. E aí, eles, esses peixes têm um ciclo bem interessante, quando começa a secar, eles soltam seus ovos, enterram lá seus ovos, né? E aí aquela população toda vai morrer, vai ser comida por outras espécies, né? De, de peixes te... de, de animais terrestres, por outros, né? Animais lá da região e vai ficar só os ovos, né? E aí quando chover novamente, esse, né? Começa o ciclo, a população se estabelece. Então tem uma diversidade de, desse grupo de peixes muito grande dentro da caatinga. certo? É, como eu falei para vocês, nós temos daquele número de espécies ameaçadas, ou daquele, daquelas 434 espécies de peixe da caatinga, nós temos 34 delas ameaçadas, isso na portaria de 2014, certo? Na portaria que deve ser lançada, eu acho que esse ano, o ano que vem, infelizmente, gente, é, o número de espécies de peixes da caatinga ameaçados de extinção vai aumentar. É, então, nós temos 34, atualmente, 34 espécies ameaçadas de extinção, 12 delas criticamente ameaçadas, não é? 10 em perigo e 12 delas, certo estado vulnerável. Para que vocês entendam essas categorias, criticamente ameaçada significa que está com risco extremamente alto de ser extinto da natureza. Em perigo, um risco muito alto de extinção, né, e vulnerável, um risco é, alto. Né? Então, todos eles têm um risco alto, só que outros né, têm um risco extremamente alto né, de se perder, principalmente esses rivulídeos. Né? Então, grande parte das espécies de peixes ameaçadas são justamente de, do grupo dos rivulídeos, porque né, são peixes que vivem. Não é, muitas vezes, numa única poça, é? Né? e aí essa poça pode ser completamente destruída e aí essa espécie ser extinta, certo? Por isso que ela tem é, grande parte das espécies ameaçadas, não só na Caatinga, mas no Brasil toda, no Brasil todo, são geralmente de rivolídeo, certo? É, então, não é, 59% das espécies de, de peixes da Caatinga ameaçadas são justamente de rivolídeo. certo? Então, aqui... É, algumas fotos desses peixes, né? então é um grupo de peixes que a gente tem procurado divulgar bastante, né? tem procurado estudar bastante. Né? Um peixe, um grupo de peixes que eu me apaixonei agora nos últimos anos, e tenho estudado bastante, tenho ido coletar esse, esses peixes, tenho descoberto novas espécies, inclusive uma espécie de peixe de, desse servolídeo desse, desse foi descoberto depois desse nosso projeto Peixe da Caatinga, o cara viu a gente publicando esses peixes aí e entrou em contato dizendo que quando ele era criança ele brincava com esses peixes numa poça lá perto da casa dele e aí eu disse para ele, oh, não tem peixes nessa tua região aí Certo? Não tem nenhum registro, então você deve estar confundindo alguma coisa. Quando começou a chover, o cara mandou a foto do peixe para gente, né? Eu digo, caramba, o cara tem mesmo. E aí a gente montou uma expedição, né? Com o pessoal do PAN de Rivolídio, né? que Deu grana lá para a gente montar uma expedição. Alguns seguidores aí dos peixes da Caatinga deu grana e a gente foi lá buscar essa espécie e estamos descrevendo essa nova espécie de Rivolídio. Certo? Então, como eu falei para vocês, ó. Eles vivem geralmente numa poçazinha dessa aqui pequena. Muitas poças dessas, sei lá, têm aí 50 metros, 100 metros. 100 metros né, são raras as, as, as poças que eu vejo com 100 metros. Geralmente aí de 50 metros ou abaixo, certo? E aí, né, muitas vezes os caras simplesmente chegam aqui, e destroem uma poça dessa. No período seco, a terra tudinho pode aterrar os ovos e simplesmente essas essa espécies se extinta certo Esse é um grande exemplo da de denúncia que a gente fez de uma espécie de peixe é, rivolídeo ameaçado de extinção daqui da, da nossa Caatinga lá do Ceará, certo que quando a gente passou estava passando lá, a gente viu que estava aterrando completamente a localidade tipo. Essa espécie foi descrita em 2008 e só era, só era conhecida desse período. Certo? Nunca ninguém tinha mais registrado essa espécie, eu já tinha ido lá várias vezes atrás e nada de encontrar. E eu fiquei indignado, né? e aí a gente fez a denúncia através dos peixes da caatinga, entramos ao, em contato com o pessoal do PAN de Rivolídeo, eu sou um dos membros do PAN de Rivolídeo, entramos em contato com o ICMBio, não é? denunciamos não é? e conseguimos embargar todas as obras é? eram três obras que estavam destruindo a localidade tipo dessa espécie certo estavam simplesmente aterrando não é os ovos dessa dessa espécie no período de seca e a gente conseguiu fazer essa denúncia então esse é um exemplo certo de uma espécie que a gente conseguiu não é embargar porque a gente estava passando lá naquele local mas existem várias outras espécies nessa mesma situação certo que muitas vezes não, não, não são monitoradas muitas vezes ninguém sabe essa espécie na maioria do pessoal lá do Ceará nem sabia que existia lá não é, é ficar perto da grande Fortaleza e graças a Deus aí os cearenses todos abraçaram a causa e essa espécie tem sido bem monitorada não é? e a gente tem conseguido é, proteger e aí já foi feito o um estudo é, para procurar os outros pontos não é? onde essa espécie pode ocorrer essa aqui é a minha querida sinolébias parnaibenses não é? É, que eu descrevi junto com o Wilson Costa em 2009, é, aliás, 2010, né? essa que eu pensei que durante um tempo ela tinha sido extinta, porque ela vivia, era conhecida apenas dessa poça aqui, e aí teve uma época que eu passei lá, e aí os caras estavam é, fazendo uma estrada aqui, e eles aterraram tudo isso aqui, gente. E aí eu pensei, não. Está vendo aqui a poça ó, toda aterrada aqui fora da cerca. E aí eu pensei que essa espécie tinha se extinta, ainda fui lá umas duas vezes sem encontrar. E depois, em 2014, a gente passou lá e uma população tinha se estabelecido aqui dentro da cerca. E aí ela conseguiu sobreviver. Então, essa espécie ainda tem lá no Piauí, eu espero, né? A última vez a gente coletou foi em 2014 outra espécie que a gente sabe que está né, numa situação bastante difícil é o salminus hillary, não é uma espécie que ela ocorre fora da Caatinga, não é, mas ela é uma espécie é, que tem lá no, no, no rio Jaguaribe no, no Ceará e o último registro dela é cerca aí de, de mais ou menos 10 anos Serve, dizem que ninguém registra mais essa espécie e essa espécie foi uma das espécies mais abundantes na pesca lá do Ceará e hoje é, a situação está bem difícil certo é, pouco é, eu passei lá agora há pouco tempo procurando informações conversando com os pescadores e os pescadores a mesma história era um peixe que tinha muito era um peixe muito gostoso muito utilizado na pesca mas que é, mais ou menos 8, 10 anos ninguém vê mais esse peixe, certo? É, e o interessante é que a gente não tem certeza que esse peixe é uma espécie, é, é o Salminus Hillary mesmo, certo? A gente tem dúvidas de que isso pode ser uma espécie endêmica lá do Jaguaribe, porque só foram coletados três exemplares dessa espécie. Certo, é, pelo, pelo Henri, mandado lá para o Fowler. O descreveu como uma espécie que depois a gente viu é, foi sinonimizada como Salminus Hillary, mas é um material bastante antigo, certo? É, então a gente precisaria de material novo desse peixe. Isso aqui não é uma foto do Salminus Hillary lá do Jaguaribe, certo? Isso é um Salminus Hillary lá do São Francisco, que ela ocorre também no São Francisco. Né? Então pode ser que seja uma espécie endêmica lá do Jaguaribe. Né, que foi né, tem um risco aí de ter sido extinto ou não né, a gente nunca vai ter uma certeza então a gente tem procurado vamos montar outra expedição não é para ir lá só procurar essa espécie tentar coletar e pedir informações para saber a situação dessa espécie mas é, se vocês querem uma opinião pessoal eu acho que essa espécie já era infelizmente essa é a minha opinião. né? Então, aqui o Black Plata estoma filamentoso, que eu falei para vocês no início aí, né? Então, é uma espécie que ocorre lá no Rio Parnaíba, então é a maior espécie de peixe é, da Caatinga, ela chega aí a 2,5 metros, e meio, certo? E é mais ou menos a mesma situação do Salminos. Hoje ninguém consegue coletar, você pede informação, ninguém sabe, não é? todo mundo diz que, que não coleta mais. Sabe? É, tem um cara lá que diz que tem um exemplar que ele vê através de mergulho que ele antigamente via lá numa pedra, mas que nunca mais viu esse bicho, certo? Então tem também esse mesmo problema se é a mesma espécie que ocorre na Amazônia ou se é uma espécie é, endêmica lá do Rio Parnaíba. Né? Então a gente também tem essas dúvidas. Então seria interessante coletar material novo, né? Para tirar tecido, não né, e fazer um DNA aí, e fazer estudos moleculares para poder estudar. Certo, então tem várias, eu vou citar só algumas espécies aqui, certo, que estão nessa nessa situação aí de espécies bem ameaçadas dentro da catinha, certo? Aqui o loffi Loffe o Lurus Alexandre não né, um dos peixes mais saborosos. Né, eu nunca comi, mas dizem que é um dos peixes mais saborosos lá do Rio São Francisco, certo? E diz que a população está bem pequena, certo? Mas ainda né, encontram alguns, alguns, alguns exemplares lá no, no Rio São Francisco, certo? Aqui o símbolo lá do São Francisco, né? O Cono Conirostes, né, esse magnífico bagre aqui? Não é? então ele é considerado é, o símbolo lá do São Francisco, é? o pirar. Então ele é um peixe que está em perigo, certo? É, Distinção. Está é numa situação relativamente preocupante, não é? é... Então, e na nossa Caatinga, constantemente a gente tem descrito novas espécies de peixes aí, não é? é então, no mês passado, saiu aí, saíram essas três novas espécies de Aigmania aqui, né? duas delas ocorrem na Caatinga, e Póstumos Velho Monge, que também saiu mês passado, né? e aqui algumas espécies descritas pelo Claudio que é, e Póstumos Pastinhar. É, e póstumos Bimbai, Eu, para o parotocinco Jacksoni, que a gente descreveu ano passado, então constantemente a gente tem descrito espécies novas. Né, para caatinga, certo? Aqui o Jackson que a gente escreveu em homenagem ao Jackson do Pandeiro, não é? Porque é uma espécie que a gente descobriu lá em Alagoa, lá em Alagoas, não, gente, lá em Alagoa Grande aqui na Paraíba. Né? Então, ó, meu, os estudos, as publicações de espécies de peixes daqui, eu de, de estudos, né, com, com a diversidade, não né, de, de da ectofauna da caatinga certo? Tem aumentado bastante o número de estudos, eu tenho que fazer o gráfico mostrando né, as espécies descritas por, por ano aí, mas a gente já tem aí, falta atualizar, na verdade. Né? Então, isso aqui são os estudos não é, na, na, na Caatinga, estão mostrando que nas últimas décadas a gente tem aumentado certo, o número de estudos, lembrando, gente, que durante muito tempo a ITEOF a do, fauna do, do Nordeste aqui, a fauna da Caatinga, foi considerada uma lacuna em termos de conhecimento, sabe? É, não sa sabia a diversidade de peixes da Caatinga, quantos, quantas espécies tinha quais eram as espécies, o que era endêmica. É, então, quando você via os estudos mais amplos aí né, de peixes, geralmente é, vinham uma interrogação no meio do Nordeste aqui, sabe? Então isso me deixava muito indignado né? Então, mas nas últimas décadas a gente tem mudado esse patamar e a gente tem publicado muito aí sobre a Caatinga e hoje a que da Caatinga não é mais uma lacuna de conhecimento, certo Hoje a gente já sabe não é uma, uma quantidade boa né? de peixes que tem na Caatinga, né? Então a gente já tem um certo conhecimento da Caatinga. Tem bacias aqui que está bem estudado. Né? Então aqui, como eu falei para vocês, um gráfico não é que eu fiz aí né, por décadas de espécies descritas não é da que desde a primeira espécie descrita para a Catinha o Centro pirai não é a espécie de piranha preta lá do Rio ja do Rio Francisco certo até essas últimas espécies descritas já tínhamos descrito aqui na última década 46 espécies de peixes da Caatinga certo então é, cada dia mais a gente tem descoberto mostrando para vocês não é que a Caatinga ainda tem mesmo que seja né, estudada desde lá não é, desde Mark Graf, até hoje a gente ainda tem descoberto espécies novas e tem muitas espécies novas para serem descritos. Quem assistiu ontem a palestra da Angela Zanata, sensacional, não né? é? Ficou aí no nosso canal do YouTube. Vocês vão ver que tem uma grande diversidade de peixes para a gente trabalhar. É, então, gente, uma dos problemas não é da, da, da nossa fauna de peixes é justamente as espécies introduzidas, certo? essas espécies introduzidas elas já são consideradas não é é um dos maiores riscos não, uma das maiores causas diretas da perda de, de biodiversidade em todo o mundo certo então na nossa Caatinga não é não é diferente então tem várias espécies de peixes que foram foram introduzidas aqui na Caatinga e que têm dizimado populações de espécies nativas certo é uma disputa desigual entre esses esses peixes nativos não é? e os peixes exóticos, sabe, gente? Por quê? Porque esses peixes exóticos, geralmente, eles são selecionados, certo? São espécies, é, muitas vezes, espécies carnívoras, espécies mais resistentes, certo? É, e aí elas vão competir com aquelas espécies nativas daquele local e muitas vezes elas se sobressaem. Certo? Primeiro, elas não têm predadores, né, naturais naqueles naquele novo local, certo? Então se você coloca, por exemplo, um tucunaré num determinado açude, num determinado rio, certo? É, ele vai dizimar as populações de espécies pequenas, né, de piabas, por exemplo, certo? Ele vai dizimar, vai comer tudo aquilo ali, porque é um peixe muito voraz, peixe muito carnívoro mesmo, que sai comendo todas as piabinhas, não é? sai comendo todos os peixes que ele, que ele, que eles pode comer, certo? Inclusive, né, né, eles, quando acabam de comer o, os, as piabas, né, e eles começam a se, a se alimentar da própria espécie, né? Então, a gente tem é, vários estudos mostrando isso aí, eu já apresentei né, num determinado açude aqui na Paraíba, isso acontecer. Eles comerem todas as piabas e depois você só encontra, quando com eles começam a comer uns aos outros espécies exóticas é um crime ambiental, certo? Então, quando eu descubro, quando alguém me conta, eu denuncio, certo? E tenho procurado combater isso, não é bastante. É, então eu trago uma notícia ruim, né? A gente tem feito um estudo aí, então a gente extraiu cerca de 50 espécies exóticas dentro da Caatinga, infelizmente. E como combater isso aí, não né? Então a gente tem procurado mostrar para as pessoas os impactos que essas espécies exóticas têm causado na na na, na Ictiofauna, certo? e é difícil a gente chegar para um sertanejo e dizer para o sertanejo olha a tilápia ela pode prejudicar os açudes daqui, porque aí elas vão competir com as espécies nativas e daqui a pouco, certo? Vai dar aquela traíra, aquela curimatã que você comia, porque ela vai competir, certo? Por espaço para, para se reproduzir, vai competir por alimento, certo? E como ela é uma espécie muito resistente, ela vai sobreviver, certo? Mas o sertanejo quer, naquele momento, comer a tilápia e acabou assim, não é? Então, a gente tem procurado combater isso através não é, de não é, muitas vezes além da, das informações para os adultos. A gente produziu esse livro, um pará de dados que é distribuído lá no Rio Grande do Norte. Não é, que a gente explica justamente para o público infantil os impactos que essas espécies introduzidas podem causar às espécies nativas, certo? Então, é, esse é um dos objetivos através das crianças para que as crianças levem para os seus pais o perigo de da gente introduzir de, de, de introduzir espécies exóticas, certo? Porque aqui no nordeste, como acho que na maioria do, do resto do país, certo? Isso é, aqui no nordeste bem, isso é bem comum ser é utilizado como moeda de troca, né? Os políticos quando os açudes enchem, eles mandam soltar ali, tilápia ali para a população ficar super alegre, né? Porque, né? Tem vai ter proteína e isso aí vai trazer voto para eles certo Então, as grandes ameaças aos peixes da caatinga, além das espécies introduzidas, na né, destruição e alteração de seus habitats e a expansão urbana. Aqui, não é um método que a gente tem utilizado para poder divulgar mais as espécies nativas que a gente né, descreve certo então a gente tem procurado colocar nomes né, que chame mais atenção certo aqui em homenagem aos índios aqui é homenagem à região lá do Cerrado isso é, aqui é homenagem a uma lenda lá do rio do rio Parnaíba né a lenda do Cabecuia certo aqui o nome do Sertanejo tem o Parotocinclus jacksoni, como eu falei então a gente tem procurado é, divulgar mais os nossos trabalhos, trabalhos taxonômicos para a gente sair um pouco da academia, né, mostrando para o pessoal é, o que a gente faz, certo? E é para isso surgiu justamente, né, o nosso Instagram Peixes da Caatinga, que agora a gente está fazendo dois anos, certo? É, então saiu justamente dessa iniciativa de tentar mostrar para as pessoas, certo, o o a fauna de peixes. Certo? É, muitas vezes a, a, as pessoas não conservam os peixes porque simplesmente não conhecem, certo? Como eu disse, ó, existe peixe na catinga como é que eu vou, eu nem sei se tem peixe na catinga como é que eu vou conservar, certo? Então, esses rivolides, por exemplo, a gente coleta, chega na, na, na frente da, da casa do, do, de, um, de, um, de um sertanejo aí, a gente diz, ó, nessa você aí você já viu algum peixe ele diz não aí não tem peixe não não vai ter nenhum peixinho aí não nem adianta vocês pescarem aí a gente vai lá passa o pulsar passa a peneira e pega lá os e eles ficam impressionados não é com aquele peixe lindo e maravilhoso né que são os rivulídeos, né os peixes anuais e eles caramba eu tinha visto né então uma falta de conhecimento certo prejudica muito a conservação então é para isso que a gente tem procurado divulgar mais Certo? Através do Instagram. Né? A gente começou com o Instagram, agora a gente já está no Twitter aí, a gente está aqui no YouTube. Né? Então a gente tem procurado divulgar no Facebook. não é? E se voltar aí Orkut, a gente entra no Orkut também. Né? Então a gente quer tentar divulgar o máximo, certo? É, os peixes da Caatinga. Né? Para quem puder né? e quem queira conhecer mais é? Né? e conservar essa imensa e linda e maravilhosa diversidade de peixes que nós temos na nossa lei maravilhosa Caatinga, certo? Então, a gente tem divulgado as espécies de peixes que tem na Caatinga, a gente tem feito denúncias, certo? Várias denúncias a gente tem feito é, de, de espécies ameaçadas, de, de, é, de introduções de espécies, de maltratos a peixes, o que não é vocês estiverem vendo por aí, a gente manda para a gente que a gente tenta ajudar, tenta denunciar, a gente entra em contato com algumas ONGs, certo? Para tentar lutar, é, e quando a gente faz a denúncia, a gente acompanha, o né, pessoal diz: não, se a gente denunciar não vai dar em nada, vai sim, a gente vai acompanhar o CMBio, o IBAMA, quem quer que seja, as autoridades, para resolver, a gente entra no Ministério público, a gente vai à luta, a gente vai lutar por esses peixes de tudo que é jeito, nem que eu pegue o facão e vá lá brigar, mas a gente vai proteger esses peixes, certo? Então, aí um exemplo do introdução, os caras estavam introduzindo panga aqui na, na, na Caatinga, né, no açude, a gente fez a denúncia e eu fiquei no pé dos caras do Ibama daqui da Paraíba até eles não né, pegarem o vereador se açude ter divulgado os projetos, quem tiver projeto de, né, relacionado à fauna aquática e queira divulgar aí no nosso, no nosso Instagram, está à disposição de vocês, certo? E a gente tem também estudado a transposição do São Francisco, né? É impactos que possivelmente a, a transposição do São Francisco vai trazer, né? Isso aqui é algo que dói no coração da gente a transposição, né? Porque a gente conhece a realidade do Sertanejo, essa falta de água, certo? Mas a gente também sabe que essa que essa, a transposição vai trazer vários impactos, certo? A diversidade de peixes e de outros organismos, né? na nossa na nossa caatinga, infelizmente, certo? A gente já tem registrado, a gente já publicou e a gente tem visto um verdadeiro descaso, certo? Com essa transposição, certo? Então, não pense que essa transposição é essa coisa maravilhosa que vocês veem aí na visão dos políticos mostrando, não. Que tem vários problemas certo relacionado à transposição do São Francisco é, mas aí seria é, uma, uma palestra só direcionada a isso aí certo mas o nosso coração fica dividido como biólogo certo que quer proteger o meio ambiente e também como uma pessoa que conhece a Caatinga e sabe da necessidade do sertanejo para com a água certo isso aqui são os pontos de coleta está bem ultrapassado aí a gente já tem coletado vários outros pontos, certo? Eu preciso atualizar, não é? Mas aí ter mostrando aqui para vocês que a nossa cartinha já não é tão, não é desconhecida. É a gente já coletou aí basicamente todos os rios e agora a gente já está direcionando, direcionando, determinados pontos, certo? Certo? Alguns buracos aí onde a gente não tem coleta, aí a gente está direcionando as coletas justamente para esses pontos, certo? Então, existe vários problemas né, quanto à diversidade de peixes da, da Caatinga, o conhecimento, né, problemas de localidade e tipo, imprecisões é, né, do, do, de, de onde veio aquele material, descrição de, de espécies sucintas, né, identificações erradas. Então, a gente tem vários problemas é, relacionado ao conhecimento da fauna de peixes da Caatinga. certo? Inclusive, tem espécies, gente, que foi descrita e simplesmente a gente não coleta mais então a gente não sabe se essa espécie foi extinta certo ou se essa espécie realmente nunca ocorreu na catinha. então tem espécies né tem, tem situações bem complicadas né então tem muito estudo para a gente é, fazer ainda aqui na catina certo é, então como eu falei aí vários problemas né com a falta de conhecimento né ainda dificuldade de, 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 de revisar a gente ainda está na, na que a gente chama de ciência básica identificando essas espécies, não é? E aí precisa ainda estudar mais, precisa revisar, não é, taxonomicamente cada um desses grupos de peixes. E aí depois estudar biologia qual período esses peixes se reproduzem, o que que esses peixes se alimentam, certo? Para a gente poder conhecer um pouco da biologia desses peixes. E aqui, é, para a gente finalizar, alguns pesquisadores que têm trabalhado com os peixes da Caatinga, certo? essa levada aqui de cima, mais taxonomistas, né? liderado aqui, começando, começou pelo professor Ricardo Ro, né naquele trabalho de 2003. Robson deu sequência, não é? os dois aqui já se aposentaram, já não, né? É, faz pouco tempo, ainda estão aí mais ou menos na ativa. Né? O Robson aqui, fomentador. Estou eu aqui querendo trabalhar de um pouco dessa fauna. As meninas lá da Bahia, a Ângela né, e, e a Priscila, que né, vivem, né, conhecem bastante dos peixes lá da, da, da Bahia, um pouco do São Francisco. Né? É, então, aqui um monte de ecólogos né, que estão trabalhando aí também com peixe da caatinga. Certo? Aqui a minha nova parceira, aqui, a professora Caroline, trabalha com parasitos de peixes, certo? É, o pessoal lá do, do, de Minas, né, que também trabalha lá no, no São Francisco, então são pesquisadores que têm trabalhado com os peixes da Caatinga, certo? E é isso. Né? Como eu falei para vocês, um grande problema para a conservação é a falta de conhecimento. Por isso que eu vivo no pé de vocês. Vocês para a gente poder divulgar, para a gente poder né, levar é, o conhecimento para não só. para gente tirar o conhecimento da academia e levar o, o conhecimento lá para o sertanejo, certo? Levar para os catingueiros lá, para o povo no geral. Né? E é isso, gente. Então eu agradeço aí é, a, a todos vocês que né, passaram aí uma hora mais ou menos de apresentação. Eu ainda tenho uma bolsa pnpd caps certo? E aí eu sou né, pós-doutorando lá no PPGEC, Programa de Pós-Graduação em Ecologia e Conservação, lá na Universidade Estadual da Paraíba, certo? Dentro do Laboratório de, de Ecologia Aquática, né, o LEAC. Esse é o meu e-mail, né? quem quiser entrar em contato. Pode me inscrever ou lá no canal dos Peixes da Catinga, lá no Instagram dos Peixes da Catinga. É isso que eu tinha para vocês. Bom, estou eu aqui de volta. Certo? E aí eu vou saber se tem alguma pergunta se vocês têm alguma pergunta aí gente eu que vou estar liderando aqui tudo certo então eu não sei direito né? se foram feito perguntas não é, é sobre os peixes da caatinga o que vocês querem saber não é, é então é isso procurado divulgar mais os peixes da Caatinga, Vou procurar aqui ver se tem alguma pergunta. Bom, muita gente apareceu aí, pouco legal. É... Obrigado, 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 obrigado. Quem tem de voz aqui. Então é isso, gente. É isso que a gente tem procurado é, estudar nos peixes da caatinga, certo? Estudar a diversidade de peixes da caatinga, a gente tem procurado é, conservar, certo? A gente tem feito denúncias, como eu falei para vocês, certo? E o, o nosso Instagram, né, que está fazendo agora esses dois anos, não é? já tem várias histórias para contar, né? inclusive não é, de, de, descobrindo espécies novas, não é, como eu falei para vocês, denúncias, não é? E a gente pretende é, continuar aí é, com, esse, com esse Instagram, mostrando é, a diversidade de peixes da Catinga. Beleza? Então é isso. Eu vi que não tem nenhuma pergunta aí. Então, eu tenho a agradecer a todos vocês que estiveram presentes certo e pedir a todos que continuem nos ajudando aí na divulgação não é desses peixes né quando a gente faz a nossa postagens, quando a gente é monta, né? Nós, quando a gente traz as nossas restas quando a gente tem faz as nossas denúncias certo a gente pede a todos vocês que não é continuem divulgando nos ajudando certo é, muitas vezes as pessoas pensam que os peixes da caatinga é um projeto uma ONG um negócio assim bem amplo mas não é gente a gente não tem dinheiro a gente não tem recursos certo a gente vai fazendo tudo isso mais na força de vontade mesmo certo é, lutando, Pedindo dinheiro a um e a outro, certo? Utilizando o carro próprio, vocês sabem, aí vocês conhecem a Siriguela, não é? Pessoal, certo? Meu carro pessoal, né? Que é o meu carro, não é? Que a gente utiliza nas nossas expedições, muitas vezes. Carro, né? Da Universidade. Da... para a gente fazer a expedição, certo? Então a gente é, faz o nosso dinheiro para combustível, a gente come em qualquer canto, certo? A gente é, conhecendo, não né? é importante a gente é, é, descobrir, né? É, essa fauna maravilhosa, né? Então grande parte desses, desses que a gente fez, né? o pessoal pergunta não vocês têm recursos Certo, certo, é, E aí, a gente aproveita. consultorias que têm ajudado bastante. Tem muita gente que. E. consultorias, mas são as consultorias que têm bancado certo, vários estudos é, na Caatinga. Certo, a gente tem aproveitado essas consultorias para poder estudar, para poder fazer levantamento certo dos peixes da, na, na Caatinga. certo? Então é, a gente não tem recurso, mas a gente não é vai a fundo mesmo e é isso. Né? a Caatinga tem sim uma diversidade maravilhosa de peixes. Certo, muitas espécies de peixes ainda precisam ser descritas. Eu tenho um, algumas, eu tenho um armário lá com um monte de espécies assim que eu preciso trabalhar, mas falta tempo, certo? Então, mais, né, brevemente vai sair mais espécies de peixes da Catina. Podem esperar que a gente vai continuar descrevendo novas espécies, vai estudando os peixes da Catina. Beleza? Então, gente, é, amanhã a gente não vai, porque vai ter uma palestra sobre os peixes da Mata Atlântica, né? Então, eu decidi não fazer palestra amanhã. Certo? Dar uma parada amanhã. E quinta-feira a gente diz os cascudos, certo? Então, quinta-feira a gente volta com os cascudos. Né? É, e talvez sexta-feira a gente faça uma live lá no canal, do, no, no Instagram dos Peixes da Caatinga, para a gente falar. Sobre é, peixes da Caatinga. Beleza? Em presença de todos. Até quinta-feira, certo? Quinta-feira, vocês estejam aí conosco né? para vocês. Valeu! aí Para ouvir essa pala é.